entrando em cena pra arrasar. Com os meus amigos vou causar. Vou correr que o meu programa começou. Animal Show! Ai, gente! E aí, Ai, que susto! Hoje é o Animalu Talk Show, né? Hoje é o Ben. Que bem, o quê? Ben Tennyson, Malu, o Ben 10. Você sabe que a gente é fã pra caramba desse cara. Você prometeu que ia avisar quando ele viesse aqui. Não, eu não lembro de nada. Promete aí. Jura pelo teu umbigo que não vai furar com a gente. Tá, eu prometo. Sai, garoto! Ai, sabe o que é, gente? É que eu esqueci a lista de convidados dentro do estúdio de gravação! Quem achar a lista primeiro e trouxer pra mim, eu vou deixar entrevistar junto comigo, hein? Chega por onde, meu rosto quebrado? Ai, eu não acredito que eu vou ter que fazer isso com os meninos. Mas é que pelo bem do meu show. Tá tudo escuro. Eu acho que esqueci como abrir os olhos. Essa parada tá meio escura aqui. Que palhaçada é essa, Malu? Você trancou a gente aqui de propósito. Ai, foi mal! Reclinem seus celulares e desliguem suas poltronas, porque começou o Animalu Talk Show! E o nosso convidado é uma estrela! Ele é bem corajoso! Já enfrentou diversas ameaças ao lado de diversos aliados! Bem 10! Gente, não é famoso mesmo. Então, Malu, é Ben Tennyson. Ben Denison. Tennyson. Denilson. Ben Tem a 10 em inglês. Fabiano. Tennyson. Então, aproveita que a gente é íntimo aqui, mas conta pro pessoal qual é o segredo do sucesso, porque você estourou assim de uma hora pra outra, né? Menino novinho. Na verdade, eu já tô nativa tem um tempo. Tem 10, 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 tem 10. Ora! Se não temos aqui o curioso caso de Benjamin Denison. Tennyson. Me conta aqui, o que te trouxe ao meu programa, Ben? Me diz. Meu avô me trouxe. Bobinho. Mas por que você quis tanto vir aqui, hein? Eu não quis, né? Ele veio ver sua mãe e pediu pra eu sentar aqui e esperar rapidinho. É o quê? Au, au, hein, Dave? Au, au. Enfim. Então me fala aqui dos seus amigos. Aquele que tem 4 braços, qual é o nome dele mesmo? É, o nome dele é Quatro Braços e ele sou eu. Ah, para, garoto. Não, eu preciso sair daqui. O que foi isso? Ai, é muito amigo poderoso, né? É chama, bala de canhão, tem o choque, o rochoso. Ah, choque e rochoso é um só, né? Eu já achei provocador. Malu, olha só. Eu me transformo em todos eles usando o meu Omnitrix. Ah, para. É sério, eu faço isso o tempo inteiro. Com esse reloginho aí? Não é um relógio, é um artefato alienígena aqui. Que mostra as horas e tá à venda na... Vai, menino, faz teu jabá aí, aproveita. Não, ele me transforma em 10 tipos de aliens diferentes. E não tá à venda, Malu. 10. Bem 10. 10 aliens? Quem faz o bem, colhe o bem, semeia o bem, planta o bem. Bem 10! Porque se transforma em 10 tipos de aliens diferentes! Ai, eu não acredito! Como é que ela não sabe nada do Ben 10? Pera, agora eu ouvi. Que barulho foi esse? Ah, deve ser no estúdio aqui do lado, que tá rolando uma aventura! Inclusive, vê aí se não é hora de aventura no seu Omnirix. Se a Malu der mais um fora, o garoto vai surtar. O Omnitrix. Isso! Agora mostra umas transformações aí pra gente! Se transforma na Agatha aí, vai! Quem é a Agatha? Ah, então deixa pra lá. Se transforma aí nos teus Pokémon mesmo. Alienígenas! Em seus postos, Gotoku. No 3, hein? Ok! 1, 3! O que foi isso? Agora eu ouvi. Foi nada não, já falei que os estúdios aqui do lado são barulhentos. Sei. Outra vez, agora eu vou lá. Peraí, Fabiano! Quer dizer, Ben? Preparar! Tá na hora de virar herói.
show pirotécnico. Cotoco, você sabe o que é isso? Caramba, poxa, sem nome na desse. Cotoco, você tá falando em japonês de novo. Ai, foi mal, eu me empolguei. Eu disse, são lágrimas de radiação. Que emoção. O quê? Não! Vila e Cotoco! Peraí, ele sabe o nosso nome. Esse programa é de vocês. Por que não falaram antes? Eu sou muito fã de vocês dois. É que você sabe como é que é, a gente trabalha muito. Então essa garota rosa é aquela que aparece às vezes nos vídeos de vocês. Eles que aparecem nos meus vídeos! Então, vocês topam tomar um sorvete comigo lá fora? Ih, mané, só se for agora. Valeu aí, Malu. É que já deu a minha hora. Você disse que isso daí não era um relógio. Você tentou Calma, Max, já vou descer já. Ai, meu Deus, cara apressado ele. Mãe! É o que é? E agora, como é que eu finalizo isso aqui? Sei lá, só sei que tem feijão na geladeira. E ó, esta porta aí não vai se consertar sozinha não, hein? Tô indo, Max. Então, tchau, porque eu sei me virar muito bem sozinha. E eu vou ficar aqui bem ocupada. Ai, cansei desse trocadilho.